Fala galera, mais um vídeo aqui pra vocês de Drillig Soccer 2020. Bom galera, hoje vou estar mostrando o pior goleiro do Drillig Soccer 2020. É isso mesmo galera, o pior goleiro aí da história do Drillig Soccer 2020. Pois é galera, não sei se vai ter outro goleiro igual esse nas outras equipes, mas aqui na minha equipe, assim quando eu coloquei a instalei Drillig Soccer 2020, veio um jogador, um goleiro, e eu galera não prestei atenção e ele tava no meu time, e eu sempre não me toquei quando fui dar uma olhada no meu time, mas eu troquei de goleiro, né, troquei por mais ou menos aí, mas aí eu tava fazendo algumas trocas aqui, né, quando eu olhei, né cara, meu goleiro que tava, era titular, galera, eu fiquei assim mesmo, assim, quando eu vi assim, velocidade 5, aceleração do cara é 6, é 5 aqui também, força 10, né? 8, passe 17, como goleiro ele é bom, né? Mas do resto tudo é ruim, cara, tudo é ruim. Só de goleiro que ele é 68, mano. Caraca, se veio algum goleiro assim no de vocês aí, galera, comenta aí no vídeo aí. Comenta aí no vídeo aí, galera. Porque eu não tinha prestado atenção, cara. Ele é muito bem ruim mesmo como um goleiro. Às vezes eu tomava alguns gols frango, eu não prestei atenção. Mas quando eu botei o outro já é mais melhor. Como vocês podem ver, ó, já é 50 velocidade, aceleração dele 48. Como goleiro já não é tão bom. Ele é 50, tá? 50-49. Mas aí galera, ele é bom de passe, bom de cobro. E razoável como goleiro. Eu tô juntando pra comprar outro goleiro melhor, né? E é isso aí galera, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. E fui!